galerinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Estou eu aqui de novo, né, com mais um vídeo do T-Sims para vocês. E nesse vídeo iremos fazer a Caçada Sim, temporada 28, episódio 6. Então vamos nessa. Regras detalhadas da Caçada Sim. Faça o seu single livro de regras da Caçada Sim em uma estante. Tá bom, vamos mandar esse povo primeiro tudo aqui pra casa. Tem muita gente aqui, vou mandar esse povo tudo pra casa e pronto. Clica na estante. E clica na opção regras da caçada assim. Falta mais um. Vai pra casa e pronto. Vou adiantar e vamos prosseguir. Organizando a geladeira. Construa a pirâmide alimentar dentro da geladeira. Organize 12 sims para ampliar, empilhar comida em geladeira. Clica na geladeira e clica na opção empilhar comida. É 12 vezes, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Bomba das boias. Há apenas um número limitado de brinquedos de piscina. Será que seu sim vai perder? Faça o seu sim organizar brinquedos infláveis em um telefone. Eu não sei onde tá o telefone dessa casa. Deixa eu ver onde eu botei, viu? Eu acho que eu nem botei telefone nessa casa, não foi? Acho que eu não botei, não. Deixa eu aqui comprar. Ah, aqui achei um telefone no quarto. Clica no telefone e clica na opção organizar brinquedos infláveis. Adiantar. Mais cria do canto. Faça o seu sim se tornar o mestre do canto com o Capitão Sabe Tudo no parque. Aprender níveis elevados de maestria mais rápido. Vamos lá no parque. Vou chamar um sim aqui pro parque, porque não tem ninguém. Eu vou chamar a Mari. Clica no Capitão Sabe Tudo e clica na opção. Tem três opções, né? Na verdade, eu vou escolher essa aqui de 6 horas e vou comprar. Dilema com drenos. Como os drenos funcionam? Piscinas também drenam? Faça o seu sim testar a drenagem em um vaso sanitário. Tá bom. Eu vou lá na casa do James. Esperar aqui carregar. Clica no vaso sanitário e clica na opção testar drenagem. Não há tempo para respirar. Faça o seu sim falar continuamente no palanque do parque. A Mari já tá lá. Clica no palanque, clica na opção falar continuamente. Vá à boate, fale com o Canhão, o apresentador da caçada assim. Vamos aqui até o Canhão. Vou chamar um sim pra cá.
chamar a Julie. Vocês gostaram do visual da Julie? Mudei, ó, ela está mais bonita. Clica no Kahan e clica na opção apresentar-se para a caçada assim. Adianta. E pronto, galerinha. O episódio 6, ele foi concluído. Se der ainda hoje, irei postar o episódio 7, tá bom? Então é isso, galerinha. Esse vídeo vai ficando por aqui. Curta, comentem, se inscrevam no canal e ativem a opção de sininho. E até o próximo vídeo. Beijinhos!